Esperamos que ele viva por muito. Vida longa a ela desejamos, sem dúvida. Your son has had rule of thought. He might be a boss. E a costume da nossa presidência cumprimentar aos parceiros. Muitíssimo obrigada. Muito obrigada mesmo. Mr. President, I've been asked to request, if possible, if we take a picture of his son. Okay. Right. Even double side.